Palavras. A minha palavra, a minha maior palavra para você é: Deus os abençoe sempre. Eu te amo. Eu te amo muito. Could I would erase it and take back all I've done. I know I'm toxic like gasoline on a fire that won't go out. It took years to build a kingdom and one night to burn it down. Ooh, oh I'm sorry. God knows I'm trying to get some help. You know it haunts me that I let you down. Only time can heal you now. To know I hurt you hurts like hell. Silence is all that's left. Where once a palace stood lies the rubble of what we had. Ooh, oh I'm sorry. God knows I'm trying to get some help. You know it haunts me that I let you down. Only time can heal you now. To know I hurt you hurts like hell. Ooh, I know I fucked it up. Lost everything I love. I know it's far too late and not enough. God knows I'm trying to get some help. You know it haunts me that I let you down. Only time can heal you now. Amor, gordurinha, vida. Relembrar a nossa história me traz um sentimento tão bom. O improvável que foi acontecendo da forma mais perfeita e natural para nós. Desde o primeiro beijo, o pedido de namoro no sofá da sala, o pedido de noivado, que foi pensado em várias situações, e de novo foi natural e surpreendendo, com a aliança de chiclete. A conexão e parceria que temos desde o começo e que foi se fortalecendo a cada dia, às vezes parece que estamos juntos a vida inteira e às vezes parece que nos conhecemos ontem, de tão rápido, gostoso e intenso que o tempo passa ao seu lado. O homem responsável, coração grande, disposto a ajudar,
carinhoso, divertido, sempre com um humor pronto para arrancar sorrisos. Mesmo quando não é super engraçado, tem um jeito que faz se tornar. Me conquistou e me orgulha demais. Você chegou me trazendo outro sentido para o amor. Um amor leve, bondoso, carinhoso, sem cobranças, com respeito, com as nossas diferenças que se fortalecem, nos complementam e nos impulsionam quanto casal e nas individualidades. Você me fortaleceu, segurou minha mão, trouxe amparo, cuidado em cada pequeno detalhe, como os bilhetinhos de carinho que eu encontrava na minha mesa após almoço. E eu sei que esse é só o início da nossa jornada, e que feliz e grata que eu sou por firmar hoje o sim para você, para a nossa história perante a Deus, aos nossos familiares e amigos. Que a nossa história seja sempre de amor puro e sabendo toda a força que tem. Com muito respeito, paciência, aprendizados e cuidado. Obrigado por dividir comigo a jornada da vida. Te amo. Amor, enquanto a gente idealizava o nosso casamento, eu fui reparando como a gente busca referência em contos de fadas, histórias de princesas para construir o nosso imaginário de como é que deveria funcionar o nosso grande dia. Se estivéssemos em um conto, por exemplo, hoje estaríamos escrevendo aquela página da nossa história onde a gente celebra o amor que venceu duras batalhas, reunindo todos os personagens de bem com aquele vozeirão dizendo: e viveram felizes para sempre. Dito isso, eu pensei, por que não ir buscar, então, nessas histórias, semelhanças com o que já vivemos para mostrar para você o quanto a nossa vida é mágica e a gente vive, sim, um lindo conto de fadas. Então eu pesquisei muito. E aí, claro, a primeira grande semelhança que eu encontrei foi na história da Bela Adormecida. E aí ficou só pelo título mesmo, porque digamos que minha princesa, além de Bela, ela não gosta muito do despertador. E eu te conheço, eu tenho certeza que você tá falando, ah, não foi procurar nada no Shrek? E sim, amor, a gente tem muito em comum também com essa história de amor entre ogros. Mas falando sério, além dessas duas histórias, sabe o que eu mais descobri? Nada. Isso me deixou muito pensativo. Eu pensei, poxa, será que a nossa história não é tão mágica assim? Será que o que vivemos é tão comum ou tão sem graça? Ao ponto do Sr. Disney nunca ter passado perto de escrever algo parecido? E aí eu fiquei pensando, fiquei com minhoca na cabeça e eu tive uma ideia. Já que o senhor Walt Disney não fez, vou fazer eu mesmo. Então, amor, me chama de Walt Disney. Me diz se é de fadas esse nosso roteiro que começa mais ou menos assim. Era uma vez uma princesa diferente de todas as outras, que nunca esteve presa em nenhum castelo e, para a tristeza de todo contador de história, não passou sua vida à espera de um príncipe, nem de ser salva de terríveis criaturas, pois ela era dona de si e sempre travou suas próprias batalhas. Em um belo e lindo dia de céu azul, no reino de New Village de Cachoeirinha, nossa princesa desperta ao som de pássaros cantando, despertador tocando e vizinhos gritando pipa mandado. E como era de praxe, na vida da nossa princesa guerreira, aquele seria mais um dia de batalhas intensas. Então ela levanta cedo, aplica seu pozinho de pirilipimpim no rosto para se sentir poderosa, passa seu bilhete único em sua grande carruagem e, cansada dos monstros de cada dia, parte em busca de um novo emprego e uma aventura épica. Enquanto isso, do outro lado da cidade, no condado de San Miguelito Paulista, vive um jovem, mas não tão jovem, plebeu. Um cara lutador, piadista, aventureiro, que adorava viajar e conhecer o mundo. Tinha todos os requisitos para príncipe da Disney, certo? Errado. Pois o plebeu carregava em seu íntimo um grande segredo. O segredo é que ele havia se auto-enfeitiçado e dentro da sua própria mente ele deu vida a uma bruxa terrível que ela ficava cercada por grandes muralhas de concreto. Enquanto nele o mundo via força, dentro dele havia apenas cansaço e fraqueza. Para o mundo, um piadista, mas para ele, seu humor servia como uma cortina de fumaça para esconder a sua melancolia que pairava em sua mente enfeitiçada. Embora aventureiro, conhecer novos lugares para ele sempre foi uma fuga. O que o plebeu não esperava era que naquele tedioso dia de trabalho, uma princesa estaria sentada em seu lugar preferido sendo entrevistada.
E é claro, diferente de todo conto de fadas, o que ele sentiu foi nervoso à primeira vista. Ali é lugar de fazer entrevista? Aliás, é exatamente a partir desse ponto que nossa história se diferencia completamente de um conto da Disney. O nosso primeiro beijo, por exemplo, embora inesquecível, certamente não foi o mais especial, pois o plebeu, em busca da coragem perdida, tomou umas dosinhas a mais de poção mágica e descobriu ao fechar os olhos naquelas condições que seu reino giraria igual peão da casa própria em sua cabeça. Já sobre a imponente carruagem, o que transportava o casal para seus jantares românticos era a fé. A fé de que não encontrariam muitas subidas íngremes e que a imponente, mas não resistente Kombi do plebeu não daria nenhum tipo de defeito no caminho. Batalhas heróicas, essa travamos diversas. Porém, jamais sozinhos. Aliás, o nosso heroísmo está hoje aqui à nossa volta. Olha quantos amigos reunimos. Amigos que sabem o valor que tiveram em nossa história. Os nossos padrinhos, por exemplo, eles não estão aqui porque eles são fotogênicos, porque eles são simplesmente legais, gostam de sair com a gente. Cada um deles, de alguma maneira, foi nossa espada e nosso escudo em algum momento da nossa vida. Então, se eles estão aqui com a gente hoje, não é pelo que fizeram só por nós no passado, mas principalmente por saber o quanto podemos contar com eles no nosso futuro. Agora, se me permite ser contraditório, eu vou fechar o nosso assunto de diferenças trazendo um pedacinho de semelhança com o conto de fadas, pois tivemos sim um beijo libertador. Certo dia, a bruxa que vinha dominando a mente do plebeu finalmente envenenou seu coração. Só que esse dia terminou com um beijo. Um beijo que trouxe cor para uma vida cinza, perdão para uma vida de mágoas e sentido para uma vida que já não mais tinha. Eu sei que essa parte ficou um pouco sem contexto para quem tá ouvindo, mas agora eu tô falando com você, minha herói, minha heroína. E é para você que eu quero dizer obrigado. Obrigado por me ensinar, amor, que o verdadeiro encanto de uma história está na simplicidade. Que mágico é a gente poder ajudar um ao outro a se tornar melhor a cada dia. E que felizes para sempre não existe. Pois com toda certeza teremos dias difíceis, mas enquanto um tiver a mão do outro para segurar, dificuldade nenhuma vai nos derrubar. E mesmo que essa felicidade que estou sentindo agora não dure para sempre, é dela que eu tiro o desfecho do nosso conto de fadas. Porque a partir de hoje, para mim, a felicidade só será completa quando com você for compartilhada.
be a man and leave. I'll leave your safe grounds to find some distance higher. My lights for light my high. Well, I'll become a high.